A Rede Globo terá que pagar pensão vitalícia e indenização no valor de 30 mil reais à figurante que se acidentou durante a gravação de novela. A decisão é do Superior Tribunal de Justiça. O acidente foi em 2005. A figurante participava de uma gravação quando caiu de uma altura de 4 metros e sofreu um trauma na região lombar. A emissora arcou com as despesas médicas até 2007, mas cancelou o plano de saúde da mulher antes do término do tratamento. Por isso, ela entrou na justiça, onde foi determinado o pagamento dos tratamentos solicitados e não realizados, pensão vitalícia e indenização a título de danos morais no valor de 30 mil reais. A empresa recorreu ao STJ para afastar a pensão vitalícia e também reduzir o valor da indenização por considerar excessivo. Mas a relatora do recurso no Tribunal, ministra Nancy Andrighi, ressaltou que o laudo pericial usado no processo aponta incapacidade parcial Permanente de 50%, o que justifica a pensão vitalícia. Quanto ao dano moral, a ministra destacou que o valor teve como base a lesão física permanente, o sofrimento da vítima e a redução da sua capacidade profissional. Por isso, o recurso da Rede Globo foi negado.